Livrai-nos, Deus, nosso Senhor, de todos os nossos inimigos. Espírito, encha minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Espírito, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Vem, Espírito Santo, vem, Espírito de Deus. Vem sobre nós, vem sobre a tua igreja que clama e implora. Vem, Espírito Santo, e enche os nossos corações. Vem, Espírito Divino, e enche-nos com a tua graça, com o teu poder. Espírito, enche a minha vida, enche-me com teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, enche o meu ser. Vem, Espírito Santo. Nós precisamos dessa força do alto. Vem, Espírito Divino, que preenche todos os espaços que restaram na nossa alma. Vem, Espírito de Deus, e expulsa para longe todos os males que nos oprimem. Vem, Espírito de Deus, e ajuda-nos a responder sim ao Senhor, ao chamado de Deus, a vontade de Deus. Vem, Espírito Santo, e que a tua graça nos conduza. Eu quero levantar e em novo te adorar. Defendei-nos no combate, seja o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos,
E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno Satanás e os outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus, livrai-nos cada vez mais das insídias de Satanás. Sacratíssimo coração de Jesus, livrai-nos cada vez mais das insídias de Satanás. Sacratíssimo coração de Jesus, livrai-nos cada vez mais das insídias de Satanás. Eu confio em nosso Senhor. Jesus Cristo tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, ouvimos. Jesus Cristo, ouvimos. Jesus Cristo, atendei. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste, que sois Deus, tem de piedade de nós. Filho redentor do mundo, que sois Deus, tem de piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tem de piedade de nós. Trindade Santa, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta e estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, rogai por nós. São Miguel, que o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Amém. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos por intercessão de São Miguel a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar. Tua vontade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos,
meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence, debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos de que hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida e obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados. A graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtei-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe gloriosíssimo, assisti-me na última luta e com vossa arma poderosa lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos do combate, para que não pereçamos ao supremo juízo. Amém. Minha alma engrandece a Deus, meu Senhor, meu Espírito se alegra no meu Salvador, meu Espírito se alegra no meu Salvador. Augusta Rainha dos Céus, Senhora dos Anjos, que mereceste de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, humildemente vos rogamos que envieis as legiões celestes para que, a vossas ordens, persigam os infernais espíritos, combatendo-os por toda parte, confundam a sua astúcia e os precipitem no abismo. Quem é como Deus? Ó boa e eterna Mãe, vós sereis sempre o nosso amor e a nossa esperança. Ó divina Mãe, enviai os vossos anjos para que nos defendam e afastem de nós o cruel inimigo. Amém. Santos anjos e arcanjos, defendei-nos, protegei-nos. Amém. Deus Santo, Deus Forte, Deus imortal, piedade de nós. Deus uno e trino, onipotente e eterno, antes de recorrermos aos vossos servos, os santos anjos, prostrando-nos na vossa presença e vos adoramos, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendito e louvado sejais por toda a eternidade. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, que todos os anjos e homens que por vós foram criados vos adorem, vos amem e permaneçam no vosso serviço. E vós, Maria, Rainha de todos os anjos, aceitai benignamente as súplicas que dirigimos aos vossos servos. Apresentai-as ao Altíssimo, vós que sois a medianeira de todas as graças e a onipotência suplicante, a fim de obtermos graça, salvação e auxílio. Amém. Poderosos santos anjos, que por Deus nos fostes concedidos para nossa proteção e auxílio, em nome da Santíssima Trindade,
Nós o suplicamos. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome do preciosíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pelo poderosíssimo nome de Jesus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos por todas as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos por todos os martírios de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pela palavra santa de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pelo coração de nosso Senhor Jesus Cristo. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome do amor de Deus, que Deus tem por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome da fidelidade de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome da misericórdia de Deus por nós pobres. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Rainha do Céu e da Terra. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos em nome de Maria, Vossa Rainha e Senhora. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pela Vossa própria bem-aventurança. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pela Vossa própria fidelidade. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos pela Vossa luta na defesa do Reino de Deus. Vinde depressa, socorrei-nos. Nós o suplicamos. Protegei-nos com o vosso escudo. Nós o suplicamos. Defendei-nos com a vossa espada. Nós o suplicamos. Iluminai-nos com a vossa luz. Nós o suplicamos. Salvai-nos sob o manto protetor de Maria. Nós o suplicamos. Guardai-nos no coração de Maria. Nós o suplicamos. Confiai-nos as mãos de Maria. Nós o suplicamos. Mostrai-nos o caminho que conduz à porta da vida. O coração aberto de nosso Senhor. Nós o suplicamos. Guiai-nos com segurança à casa do Pai Celestial. Todos vós, nove coros dos Espíritos bem-aventurados, vinde depressa, socorrei-nos. Nossos companheiros especiais enviados por Deus, vinde depressa, socorrei-nos. Insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. Ó sangue preciosíssimo de nosso Senhor e Rei, que foi derramado por nós, pobres, insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração de nosso Senhor e Rei bate por amor de nós, pobres, insistentemente vos suplicamos, vinde depressa, socorrei-nos. O coração imaculado de Maria, Virgem Puríssima e Vossa Rainha bate por amor de nós, pobres, insistentemente vos suplicamos, vinde, socorrei-nos. Os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos, louvem a Deus para sempre, amém. Louvem a Deus para sempre, amém. São Miguel Arcanjo, vós príncipe dos exércitos celestes, vencedor do dragão infernal, recebeste de Deus força e poder para aniquilar pela humildade a soberba do príncipe das trevas. Insistentemente vos suplicamos que nos alcanceis de Deus a verdadeira humildade de coração, uma fidelidade inabalável no cumprimento contínuo da vontade de Deus, e uma grande fortaleza no sofrimento e na penúria. Ao comparecermos perante o tribunal de Deus, socorrei-nos para que não desfaleçamos. São Gabriel Arcanjo, vós, anjo da encarnação, mensageiro fiel de Deus, abri os nossos ouvidos para que possam captar até as mais suaves sugestões e apelos da graça emanados do coração amabilíssimo de nosso Senhor. Nós vos suplicamos que fiqueis sempre junto de nós, para que, compreendendo bem a palavra de Deus e suas inspirações, saibamos obedecer-lhe, cumprindo docilmente aquilo que Deus quer de nós. Fazei que estejamos sempre disponíveis e vigilantes, que o Senhor, quando vier, não nos encontre dormindo. São Rafael Arcanjo,
Vós que sois lança e bálsamo do amor divino, nós o suplicamos, feri o nosso coração e depositai nele um amor ardente de Deus. Que a ferida não se apague nele, para que nos faça perseverar todos os dias no caminho do Senhor, que tudo vençamos pelo amor. Anjos poderosos e nossos irmãos santos, que servis diante do trono de Deus, vinde em nosso auxílio. Defendei-nos de nós próprios, da nossa covardia e tibieza, do nosso egoísmo e ambição, da nossa inveja e falta de confiança, da nossa avidez na busca da abundância, do bem-estar e da estima pública. Desatai em nós as algemas do pecado e do apego às coisas terrenas. Tirai dos nossos olhos as vendas que nós mesmos lhe pusemos e que nos impedem de ver as necessidades do nosso próximo e a miséria do nosso ambiente, porque nos fechamos numa mórbida complacência de nós mesmos. Cravai no nosso coração o aguilhão da santa ansiedade por Deus, para que não cessemos de procurá-lo com ardor, contrição e amor. Contemplai o sangue do Senhor derramado por nossa causa. Contemplai as lágrimas da vossa rainha choradas por nossa culpa. Contemplai em nós a imagem de Deus desfigurada por nossos pecados, que Ele, por amor, imprimiu em nossa alma. Auxiliai-nos a reconhecer a Deus, adorá-lo, amá-lo e servi-lo. Auxiliai-nos na luta contra o poder das trevas, que disfarçadamente nos envolve e aflige. Auxiliai-nos para que nenhum de nós se perca, permitindo assim que um dia nos reunamos todos jubilosamente à eterna bem-aventurança. Amém. Fazei-nos, Virgem Maria, sacrários vivos da Eucaristia, sacrários vivos da Eucaristia. Como é bom estarmos juntos através dessa oração, dessa devoção. Recordo mais uma vez, não se esquecer da penitência para o dia de hoje. E convido você, se vale a pena, se gosta de rezar conosco, compartilhe para que mais irmãos possam alcançar as graças e as bênçãos de Deus. Desejo um fim de semana cheio das graças divinas e que a graça de Deus não lhe falte em nenhuma circunstância. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo.